gente canta e dança, que é tradição do mês. E uma moça a cantar, parecia ser cantadeira, fez logo o convite para vir para a minha beira. Fez logo o convite para vir para a minha beira. De contente veio logo dançar o virá comigo. Ó Silva, ponha-me aqui a mãozinha no umbigo. Ó Silva, ponha-me aqui a mãozinha no umbigo. Pôs a mão na rapariga, fiquei todo consolado. E logo que ela tinha o seu bicho assanhado. E logo que ela tinha o seu bicho assanhado. Pôs a mão lá mais abaixo e fiquei logo com calor. Ela estava bem disposta, ofereceu-me o seu motor. Ela estava bem disposta, ofereceu-me o seu motor. O Mira vai acabar, este rapaz sempre tenta. Eu deixei a rapariga com uma febre em 50. Eu deixei a rapariga com uma febre em 50. Adeus, Mira, vou-me embora, as meninas consertar. Eu meti-lhe o aparelho para o febre baixar. Eu meti-lhe o aparelho para o febre baixar.
tirar o curso de transportes públicos para poder transportar uma menina. Que belo motorista eu arranjei, mas eu merecia o que tão bem sou bonitinha. Vem logo ao tocar, mais modernos que 100 euros em todos os passageiros. Que melhor ao tocar é o meu. Graças a Deus tudo isto consegui. Confesso que fiquei muito surpreendido. Sou motorista de carros topo de gama. As moças lindas só gostam de andar comigo. Vem logo ao autocarro, mais modernos que 100 euros em todos os passageiros. Que o melhor autocarro é o meu. Um belo dia fui passear comigo uma miúda depois da sua boda. Amigo, se eu faço gosto de andar contigo, eu não me importo, tendas que me apalpes toda. Vem logo autocarro, mais modernos que 100 euros em todos os passageiros. Que melhor autocarro é o meu. É um regalo viajar com raparigas. A muitas delas eu dou minhas confianças. Enquanto que o Silva vai a conduzir, elas vão treinando a meter as mudanças. Vem logo ao autocarro, mais modernos que 100 euros em todos os passageiros. Que melhor autocarro é o meu. Faço a linha da barca até Lisboa. Eu adoro muito essas meninas ver. Tu uma vez levei comigo uma minhota. Só estava bem na maçaneta a mexer. Vem logo ao autocarro, mais modernos que 100 euros em todos os passageiros. Que melhor autocarro é o meu. Vem lá. Se vais comigo nunca fiques a pensar tudo o que a minhota vai a fazer. Antes de terminar eu falei com ela. Só mexes aqui se ninguém estiver a ver. Vem logo ao autocarro, mais modernos que 100 euros em todos os passageiros. Que melhor autocarro é o meu. Cuidado com as meninas, é do Minho. Em namorar, quando é para se casar, mostro ser muito amigo. Mas a mulher, quando se apanha segura para fazer fraca figura, ralha sempre ao seu marido. Quando o homem arranja uma companheira, é para os dois se poderem amar. Mas se ele não gosta dela ou ela dele, então é melhor nem sequer se casar. Para que se sinta bem, se o seu marido lhe passa um carro para a mão, começou a confusão, gasta tudo quanto tem. Quando o homem arranja uma companheira, é para os dois se poderem amar. Mas se ele não gosta dela ou ela dele, então é melhor nem sequer se casar. Temos neste país alguém não fica feliz de...
branca mulher. Já muito ano tenho ouvido falar, a mulher quer ser escolhida com a sardinha na canastra. Quando o homem arranja uma companheira, é para os dois se poderem amar. Mas se ele não gosta dela ou ela dele, então é melhor nem sequer se casar. O meu abraço foi fino, meu palhaço. Tua mulher não te adora. Santas no mundo, só temos Nossa Senhora, tão linda e encantadora, por quem meu coração chora. Carinho. Ainda não perdi a esperança de arranjar uma mulher para me amar até que eu seja velhinho. Sim, direi.
deita mais depressa. Mas hoje em dia já ninguém anda a dormir. Vem lá! Bota aí, rapaz, da safa. Com cuidado foi-lhe apertando a terraixa para que ficasse no seu sítio certo. Eu a apertar e ele sempre a verter, o raio do pipo já não tem conserto. A mini saia foi feita para vestir, para a mulher mostrar o seu faz rir. A ver se o homem se endireita mais depressa, mas hoje em dia já ninguém anda a dormir. Aperta-lhe isso bem apertado, jovem. Ah, grande Silva. Termino por aqui minha brincadeira. Este caso deu-me tanto que fazer. Procurei muito, mas descobri o furo. Agora o pipinho deixou de verter. A mini saia foi feita para vestir, para a mulher mostrar o seu faz rir. A ver se o homem se endireita mais depressa, mas hoje em dia já ninguém anda a dormir.
raparigas lindas que esgalhavam pá. Todas as mães